Olá pessoal, sou o deputado federal Evair de Mello, estou aqui na série das CAMES, aqui a base para receber alimentos e doações para as vítimas, principalmente aqui de Iconha. E uma alegria, estamos aqui. Eu quero agradecer o pessoal de Bom Jesus e a Piacá, que prontamente se solidarizaram. Vou passar rapidinho aqui, vamos lá. Felipe, Togaria, Camila. Diogo. Rogério, São José do Calçado. Isso. Zé Marcílio, São Rio. Zé Marcílio é show, e vem da enchente, Zé Marcílio. Elias, Togaria, Camila. Rony, de Bom Jesus, de Jolivar. Ó, fica registrado, muito obrigado a Bom Jesus, muito obrigado a PAK pela solidariedade de vocês, muito importante. Tenho certeza que toda a população vai fazer um merecido. Muito obrigado, gente! Vamos fazer o próximo de novo!